E adiantamento da instalação da CPI 19. Os detalhes com Denise Rotenburg. A instalação da CPI da Covid-19 foi adiada para a semana que vem, terça-feira. Assim, o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, atendeu um pedido do governo que quer aproveitar esse período para ver se nomeia outro relator. O escolhido pelo MDB, que é a maior bancada, é o senador Renan Calheiros, de Alagoas, do MDB de Alagoas. Já foi presidente do Senado, é um parlamentar muito experiente, mas para o governo tem um problema. Ele é adversário do presidente Jair Bolsonaro e não perdoou o governo por aquela derrota lá de 2019, quando ele foi candidato a presidente do Senado e perdeu para Rodrigo Pacheco. Agora, Renan volta como relator de uma CPI muito importante e estratégica para o governo, especialmente num ano pré-eleitoral. E como é que funciona a escolha do relator? O presidente da comissão, no caso vai ser o senador Omar Aziz, do PSD do Amazonas, é eleito pelos integrantes do colegiado. E é ele, Omar Aziz, quem vai nomear e avisar quem é o relator da comissão. Ele apenas nomeia o relator. E ele já avisou que vai seguir o que o MDB pedir. O MDB é a maior bancada, escolheu a relatoria e pode escolher qualquer um dos seus senadores para nomear como relator da CPI. Diante desse fato, tudo indica que o jogo do governo não terá o menor resultado e Renan Calheiros terminará, sim, como relator da CPI da Covid-19. Mas ainda tem aí 7 dias, o governo vai tentar fazer aí uma ação na justiça para ver se consegue impedir a relatoria de Renan Calheiros, mas como é um assunto interna corporis ali do Senado, ou seja, é um assunto interno da casa, dificilmente a justiça dará ganho de causa ao governo nessa situação. Nós vamos ficar por aqui, acompanhar toda essa disputa e vamos contar tudo para você aqui na Rede Vida de Televisão. Denise Rotenburg, de Brasília, para o Jornal da Vida.